Galera, olha o tamanho dessa Olha o sucuri tamanho aqui, dessa ó. sucuri aqui, galera. Estamos Olha ela acompanhando aqui ela aqui descendo aqui. andando, ó. Deixa eu descer mais um Olha pouco, só a Antônio. bichona. Olha o tamanho da manguaça. Fábio, Mangaça aí, menino. vou filmar essa Pegou cobra e vou ele. mandar pra ti, amigo. Só pra te ver. Olha, vai descer na água. Ela vai. Olha como a bicha se encolhe. Olha Olha lá. Só a micharia aí. Como ela se encolhe. Ah, ela tá descendo, pô. Entrando no buraco. Olha, tá entrando na loca, ó. O que, que é isso? Vai sair aqui aproximadamente embaixo. Aí uns 9 metros de comprimento. Com certeza. Olha lá, bichona. Olha lá. Olha só essa coisa que imensa linda de grande cobra. aí. Presta bem Puta atenção. Como que ela vai sair dentro d'água ali? Olha só, bichona. Olha, o perigo é só olhar embaixo, menino, que ela tá dando bote. Olha Foi só. Essa esfolada dela, mano? É. Nossa, olha que só. legal, gente. Foi isso é a Amazônia. Bicho. Aqui é na Amazônia, aqui no Sucuri. Isso. No camaiozinho. Olha lá a ponta do rabo dela. Essa imensa anaconda aí. Olha lá, ó. Por aqui eu tenho. Aí, Fábio, eu vou mandar pra você, amigo. Pra você, garoto. Nossa. Nossa.